Oi, Vânia, pessoal da PTV. Estamos em Olambra. A gente encontrou um lugar incrível por aqui. Se chama A Orquídea. Aqui você vai encontrar de tudo um pouco, desde objetos de decoração para casa, lembranças para os seus amigos, tem também paisagismo e imóveis para a área externa. Tudo isso nesse espaço maravilhoso que nós da PTV encontramos aqui em Olambra e vamos mostrar para você. Vem com a gente! Olha, gente, já dentro aqui da loja da Orquídea, o que a gente encontra é uma infinidade de coisas super legais, super bacanas, que a gente vai mostrar para você. Vamos começar por uma área de peças para casa, enfeites para casa? Vem aí. Quanta coisa para mostrar, para ver, tocar. A Orquídea é um oásis repleto de bons trabalhos de artesanato. Olha só essa peça incrível que a gente achou aqui. É um vaso de barro mesmo, né? Ele é de barro inteiro e pintado à mão. Olha que trabalho lindo, artesanal, né? Sensacional. E você encontra ele aqui, ó, em diversos tamanhos, inclusive do pequeno, médio e um grandão ali, lindo, que tem uma igreja desenhada nele. Mas você percebe o trabalho artístico também que você encontra aqui? Essas peças de madeira, dá só uma olhada aqui, ó, a girafa talhada na madeira. E esses detalhes aqui não são pinturas, viu, gente? Isso aqui, ó, é fogo mesmo. Foi queimando para dar esse acabamento, as manchas, né, da girafa. Que bacana. A riqueza dos detalhes impressiona. Esses objetos de decoração podem facilmente ornamentar sua casa, o escritório. São trabalhos que o artesão levou semanas, até mesmo meses, para finalizar. Outro cantinho aqui que vale a pena visitar é esse aqui. São utensílios para cozinha. E ó, aqui nessa área você encontra decoração para sua casa, coisas curiosas você vai encontrar por aqui também. Como esse enfeite, que é um moedor de café e funciona mesmo. Tá aqui, ó, a gavetinha onde você vai poder fazer a moagem do seu café. Ali na parede, já viu uma frigideira em formato de relógio? E para você que gosta de um bom churrasco, não abre mão de um bom churrasco, olha só esse kit completo para churrasco que você pode levar para casa. É uma maleta linda, fechou? Ah, fica sendo aí o 007 do churrasco, hein? Bota até a trilha pra gente aí, ó, do 07. E a seção de vidros, então? São dezenas e dezenas de modelos, formas e tamanhos. Um mais bonito do que o outro. O que a gente encontrou aqui e que eu achei super legal e eu tenho que mostrar para você de casa é esse vaso, todo trabalhado em mosaico. Que magnífico deve ficar e vai ficar na sua casa. E aí tem ele no tom azul e tem em diversos tamanhos. O que eu estou segurando aqui é um tamanho menor, mas você encontra ele aqui num tamanho médio e tem também num tamanho grande, gigante, para poder enfeitar ainda mais a sua casa. O que não falta por aqui são vidros de todos os tamanhos, cores, formatos. Quem vai falar um pouco para a gente desse espaço é a Annelies. Olá, Annelies, tudo bem? Tudo bem. Aqui, quais são esses vidros que são ecológicos, que a gente estava conversando agora há pouco? Boa parte ecológico seria esta área. São vidros bem finos, utilizados muito para decoração de casamentos, festas em geral. O que as pessoas procuram mais nessa área dos vidros aqui? São cachepôs, eles usam para decoração também, né? O cachepô, o vidro um pouquinho maior, fazemos muitos arranjos com orquídeas, com plantas, para o pessoal levar para casa a pedido deles, conforme eles querem. E o mais legal que você encontra aqui na Orquídea são os preços, assim, sensacionais. A gente está vendo alguns ali, preços baratinhos que você possa levar e fazer na sua festa. Vai colocar um enfeite de centro ali de mesa, não é isso? Muitas vezes as pessoas levam, querem levar uma recordação para casa, que é muito normal. E aí ele sai um preço muito barato, né? Com certeza. A pessoa vem para cá que você vai conhecer cada objeto incrível. A Orquídea foi idealizada pelo Thomas e batemos um papo com ele para saber um pouco da história desse lugar repleto de objetos lindos e curiosos. Thomas, conta pra gente como que foi o início da Orquídea. Foi... A gente já tinha uma garden center em Cravinhos, perto de Ribeirão Preto, certo? E estava dando muito certo, aí nós morávamos aqui e resolvemos
fazer uma pequena mudança. A minha esposa teve algum trabalho também, né? Uhum. Só que cresceu e foi nisso aí que ficou aí. E cresceu mesmo. Olha só o tamanho. Esse espaço que a gente está batendo um papo aqui agora, olha só que interessante. Eles, quando eles montaram aqui, esse espaço que você vai verificar aqui atrás, tem carpas gigantescas, né? Belíssimo espaço. E clientes vinham antes só para respirar, descansar. Tinha até vinho. Tinha. No começo tinha até vinho para tomar. E por que que tirou o vinho? Ah, porque aí já falou, né? Abusava, já, né? Já acabou, né? A cidade de Olambra é a capital das flores. Dá só uma olhada nas opções que você encontra aqui na Orquídea. Pode ser natural ou então artificial. Olhando assim, parece tão natural, né? Fica bonito. Mas essas são flores artificiais. É incrível o realismo dessas plantas, dessas flores que você encontra aqui na Orquídea. E aí tem uma tulipa, tem umas rosas pequenininhas. Olha como que fica bonito o arranjo, né? O realismo que tem essas plantas. Rosas um pouco maiores aqui, ó. Olhando a rosa assim, né? Dá a impressão de ser de verdade, mas não são, gente. São rosas, ó, artificial. Que lindo. A Orquídea fica na rua Campo de Pouso, 1126, no centro de Olambra. Aberto? Aberto das 9 até as 18 horas. Até as 18 horas. De segunda a sábado? De segunda a domingo. De segunda a domingo. Venha e aproveite.